Super saudações, galera! O vídeo de hoje vai especialmente para a galera que dança bachata, um dos ritmos latinos de danças a dois mais bonitos que existem. Vocês sabiam que dá para se dançar a bachata no arrocha? Se vocês não sabiam dessa curiosidade e quer entender o porquê que isso é possível, continue aqui comigo. Eu sou o William e esse é o canal YouTube 01, o Will, número 1 do YouTube. O arrocha é um gênero que começou como dança e depois se transformou em gênero musical, que surgiu há quase 20 anos aqui no Nordeste, mais especificamente aqui no estado da Bahia, em que a principal característica desse gênero de dança é a famosa reboladinha do arrocha, que você se mexe assim desse jeito, pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Hoje é sim do Recife brilhar. Mas também se percebeu que, além desse movimento característico do arrocha, durante toda a música dá para se dançar a bachata, que é um dos ritmos latinos que fazem sucesso pelo mundo todo. Agora vocês devem estar se perguntando por que isso é possível, se a bachata tem uma determinada batida musical e o arrocha tem uma outra batida. Como é que isso pode ser feito? E para responder a sua pergunta, eu convidei especialistas no assunto, um casal de professores de dança de salão, os meus queridos mestres Dan e Mel, do DM Dancing. Fala, galera do YouTube! Fala, Will! Nós somos os professores de dança de salão. Eu sou o Dan. Eu sou a Mel e juntos nós somos os professores da DM Dance. Bom, galera, hoje a gente vai explicar para vocês por que a gente pode utilizar as figuras da bachata dentro do ritmo arrocha, tá certo? Bom, como a gente já sabe, né, a gente aprendeu a dançar o arrocha dentro daquela musiquinha 180, 180, 360. Se vocês observarem, a contagem disso é 1, 2, 3 e 4. Assim como na bachata, né? A base da bachata ela também é uma quaternária, como o professor Daniel vai mostrar a vocês agora. Então vamos lá. A base da bachata, como é que a gente vai fazer? A gente vai pegar e vai manter os 4 tempos também. Então eu vou começar indo pro lado esquerdo, eu vou contar os 4 tempos. Então eu vejo 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Por isso que dá para encaixar ela legalzinho na rocha. Então vamos lá, a gente vai testar na música. Não mais volta. Você foi meu grande amor e eu sempre só fui seu bem. Te entreguei meu coração. Não importa quem errou, já chorei demais por não ter você. Dei adeus nessa paixão. E aí, galera, gostaram do vídeo? Até a próxima. Valeu! Mel e Dan, agradeço pela explicação valorosa e grandiosa sobre essa curiosidade. E agora já fica a dica para a galera que dança a bachata. Quando tocar uma arrocha em qualquer lugar, você já pode dançar a bachata também. Muito obrigado, Mel e Dan. E se você ficou curioso ou curiosa com o trabalho que o DM Dance faz com dança de salão, eu vou deixar na descrição do vídeo os contatos dessa academia de danças a dois que atua aqui na região de Salvador, na Bahia. O meu super abraço para você e nos vemos no próximo vídeo. Pois eu sou o William, do canal YouTube 01, o Will, número 1 do YouTube.